Oi. Ah, vamos lá. Prontinho. Podem ir. Vejo vocês depois. Pode deixar. Tá tudo certo? Sim. Alô? Alô, quem é? Quem é que tá falando? Amor, tem uma tal de Vera ligando aqui. Merda. Tá tudo bem? Tá tudo bem. Então por que tá tão pálida? Ah, deve ser por causa desse clima. Papai, eu trouxe minha amiga aqui. Fica calma. Eu sinto muito, Vera. Espero que você não queira me interrogar. Eu vou sim. Você tem que me explicar. Há quanto tempo estão juntos? Não importa. O que eu e Tatiana temos não é o que parece. Como assim? O que é que tem entre vocês? Eu e Tatiana nos amamos. Mas e a mamãe, papai? Já disse que não farei cirurgia. Mas por que não? Você não quer voltar a andar? Vera, dá um tempo. Ela vai se acostumar. Não vou me acostumar a nada. Ana! O que é que tá acontecendo? Gênia. Esse é meu irmão. Mas você não entende. É você que não tá entendendo. Eu não tô de acordo com isso. Escuta aqui. É fácil não estar de acordo quando não tem responsabilidade. E quem disse que eu não tenho responsabilidade com ela? Eu sou da família. Já vi que todos foram apresentados. Gênia, Vera, Vera, Gênia. Posso preparar o chá? Eu acho que é uma ótima ideia. A chaleira vai quebrar. Um pouco gelo entre a gente. Eu só tô um pouco curiosa. Se você é o irmão onde você esteve esse tempo todo, me fala? Como é que é? Podem calar a boca agora? Você deixou a sua irmã por conta própria. Praticamente abandonou ela. Você acha que isso é normal? Mas eu tinha que trabalhar. Onde? Quanto dinheiro você deve ganhar para esquecer seu familiar em uma cadeira de rodas? Eu não entendo isso. Não vai discordar de nada agora? A Ana nunca vai criticar você. Ela não falaria uma palavra. Eu sei o quão pesado é o fardo dela. Eu sei gay também. Me desculpa, mas por que é que você não... Você não devia pedir desculpas para mim. Não para mim. Vera, pega leve, tá bom? Pegar leve por quê? Vamos esclarecer uma coisa aqui antes que eu fique louco, porque alguém entrou no apartamento errado. Eu sou o irmão dessa moça e esse é o nosso apartamento. Eu trabalho e frequentemente viajo para o exterior. Eu proporciono conforto e segurança para minha irmã, tanto quanto for possível para mim e tanto quanto ela me permite fazer. Essa explicação é suficiente para você? Ana, por favor, me diga quem é essa mulher. Ela é esposa do Dennis. Eis agora. Dá pra você ficar calma? Que tipo de trabalho esse cara tem a ponto de largar uma pessoa necessitada sozinha por tanto tempo? Ele é diplomata. E daí? Só isso. Ai, merda. Sergei, me ajuda aqui a empurrar a mesa? Deixa eu ir pra lá. Tá, eu vou empurrar pra cá. Tá bem? Tá bom, sim, senhora. Um pouco mais pra cá. Tá, mais pra cá. Assim tá bom. Eu acho que já tá bom. Um pouco mais pro lado, tá? Eu preciso de um pano para limpar a mesa. Então, é verdade que você é a esposa do Dennis? Ex-esposa. E não tenta me culpar por nada. Não.
Se os diplomatas usassem uma linguagem tão polêmica nas negociações entre países, metade da humanidade já teria matado a outra. É? Acredite. Pega a chaleira e os biscoitos. Isso foi muito estranho, mas tudo bem. O mais importante é terminar o tratamento da Ana. Você fala isso como se fosse algum tipo de operação militar, Operação Ana. Mas de certa forma é. Só que agora eu preciso convencer aqueles dois, o irmão e a irmã. O irmão dela é ilegal? Ele é um superstar chique e mimado, diplomata. Você é tão engraçada e é muito legal. Legal. Mesmo assim, meu marido me largou. Te largou para sempre? Ele se apaixonou. Mas acho que ele não é capaz de amar ninguém. Ah, não fala assim. Ele ama da única maneira que pode. Você pode não gostar, pode não ser do seu jeito que você queria, mas ele é assim. Vera, leve alguma coisa daqui para você se lembrar de mim. Outro dia eu levo. Eu posso não chegar até lá, Vera. Vai chegar. Pode ter certeza disso. Sabe o que acha? Você tá cada dia mais parecido com a mamãe. Eu também acho. Eu sinto muita falta dela. O que aquela moça te falou sobre a cirurgia? De que moça tá falando? Não se faça de boba, tá? Não, você que se faz de bobo. Desde quando éramos crianças, quando você gostava de alguma garota, você sempre começava perguntando de longe pra mim. Quem é que tava com você, sabe? A menina de suéter branco. Ana, se a cirurgia te der alguma chance de voltar... Você mesmo pode perguntar pra ela quando chegar. Ela vem toda segunda-feira pra me torturar. Mas isso tá te ajudando? Eu me sinto melhor até. Pois então? Mas não farei a cirurgia. Não vou conseguir voltar a andar. Então o que você tem a perder? Eu dei as chaves pra ela. Você tá doida? E se eu tivesse sem roupas? Tô entrando. Ah, o diplomata. Como vai? Eu estou bem. Não fica parado aí. Me ajuda. Cansada? Um pouco. Aliás, a exaustão é um ótimo sinal. Isso indica que não tem uma atrofia muscular completa. Como vamos saber se esse é o caso? Somente com a exaustão. Uhum. Tá certo, meninas. Eu tenho que ir agora. Mas você não precisa ir embora. Você só tá entediado com duas mulheres. Olha só. Que tal vocês dois darem uma voltinha por aí juntas? Eu acho que a Vera não ia gostar muito da ideia. Coloca o cinto de segurança, por favor. Aonde a gente vai? Olha, Vera, eu acho que a gente não vai fazer nenhuma viagem juntos. Ah, claro que não. Eu não quero isso. Me deixa ali na esquina pra eu sair do carro, pra Ana não me ver da janela. Eu fiz ou disse alguma coisa que te ofendeu? Não, nada. Eu só tenho que ir ao cemitério ver o túmulo dos meus pais. Eu não queria deixar a Ana magoada. A gente faz ela pensar que a gente se divertiu muito juntos.
sem querer te ofender. Bom, em primeiro lugar, aperta o cinto. E em segundo lugar, eu vou levá-la ao cemitério. Fique o tempo que quiser lá, eu não me importo. Mas... Eu vou te esperar num café. Tem certeza? Claro. E depois a gente vê. Os dados são imprecisos. Olhei os relatórios anteriormente e se essas tendências permanecerem como estão, a empresa... E aí, você tá feliz agora? Você tá louco? Acho que você sempre precisou de um pouco de loucura saudável em você. Você me parece bem contente. E a voz está confiante. Vá pro inferno, com o que eu estaria contente? Você gosta de ter o mundo na palma da mão, eu sei disso. Mas a Vera é minha. Ela era. Igual a mim. Parece loucura, mas às vezes sinto que você se aproximou dela de caso pensado. Eu nem queria deixar ela entrar aqui. E nem devia. Você é um idiota. Dá pra admitir? Depois que me deixou, você sempre teve ciúmes de tudo que havia de novo na minha vida? Não lembro. Mas pode ser. Quer que eu diga quando você parou de sentir isso? A primeira vez que sentei nessa cadeira. Aí você percebeu que nunca mais iria perder o controle sobre mim. Obrigado, Vera. Pelo quê? Pela Ana? Escuta. Se você realmente quiser ajudar a sua irmã, convença ela a fazer a cirurgia. Há chance? Claro que há chance. O cérebro dela, a coluna, o corpo, tudo está reagindo bem à terapia. Mas não é o suficiente. Tá bom, então. Eu vou falar com ela. Sem formalidade. Não somos mais estranhos, Vera. Você tá com a minha mulher. Em primeiro lugar, boa noite. Você tá ficando louco? Eu não sou mais a sua mulher. Ele vai ficar bem, será? Você também agiu errado. Ele não tá batendo bem da cabeça. É, dá pra ver isso agora. E aí, como você tá? Me fala mais sobre seu trabalho interessante. Querida Eugênia. Não, sem querido. Senhor Eugênia. Meu Deus. É sério que isso é real? Oi, Eugênia. Aqui é a Vera. Então, que tal a gente dar um passeio de novo, tomar um café? Sim? Tá bom. Até! Escuta, me desculpa, mas eu não sou a melhor companhia no momento. Eu quero conhecer o seu melhor lado, então. Você vai ter que esperar. Tudo bem.
Sabe qual é a principal tarefa de um diplomata? Eu sei um pouco, eu acho. Dar uma sugestão, aí eles respondem. Vamos discutir o assunto e avisaremos você. Eles conversam, a gente espera. Meses depois, ligam e dizem, conversamos e temos nossas próprias sugestões. Respondemos, tudo bem, envie, vamos discuti-las. Aí a gente se reúne, conversa e discute o que todos já discutiram. Não tem graça. Na verdade, é um trabalho governamental muito importante. Você me assustou. Você tem a chave daqui? Eu fiz uma cópia. Senti sua falta. E muito. Você é um idiota. Eu também senti muito a sua falta. O que que a gente fez da nossa vida? Não fizemos nada demais, Vera. Vamos tomar um café e ir pro segundo round. Olha, Dennis, a Ana me fez uma pergunta muito boa. Você acha que alguém tá sofrendo porque nós dois estamos juntos? Isso tudo já passou. Toma um pouquinho, amor. Não, obrigada. Se eu tomar, vou perder o sono. Tudo bem. Não te deixarei dormir de qualquer forma. O que a gente faz agora? Vera, eu estou noivo. Tá bom. Não foi uma decisão minha. Se dependesse de mim, eu diria que não. Mas eu tenho que respeitar a vontade da menina e ela confiou em mim. Ela é jovem, inexperiente, e se eu tentar mentir pra ela agora... Claro. Vera, não. Eu prometo. Você... pode ir. Vera, não seja infantil. A gente é adulto, eu não vou embora. Sim, todos, menos a sua princesa, que é tão jovem e pura que ninguém pode dizer nenhuma palavra pra ela. Sai daqui. Eu não vou embora. Não vou a lugar nenhum. Então eu vou gritar e os vizinhos vão ligar pra polícia. Não tô nem aí. Fala comigo, Ana. Não precisa se fechar, eu queria te contar a verdade. Tá bom. Isso era o que eu queria te dizer, minha querida. O Gênia não é só o meu irmão. Ele é a única pessoa que eu tenho. E você? Você é uma estranha aleatória. De que lado você acha que eu devia estar? O Eugênio e eu não estamos juntos, eu não concordei com nada. O Dennis é o meu marido. Ex-marido. Você não acredita que ele pode ter mudado? Pelo que eu tô vendo, eu acho que não. E por que tá sorrindo assim? Não importa. Desembucha logo. Ele veio até mim também. Depois do divórcio. Sim, disse que trabalhavam juntos. Não era pra trabalhar, idiota. Não era trabalho. Ele veio até nós pelo mesmo motivo. E ele vai continuar fazendo isso. E você vai pensar que ele vai voltar pra você. E aí vai doer mais do que nunca. E então ele vai se casar, a nova namorada, e então vai doer ainda mais. Mas você vai aceitar porque você o ama. E no fim, você ficará vazia, Vera.
Dormiram juntos? Antes de eu ficar paralítica. Droga, desculpa. Não devia ter contado tudo isso. Ele é um homem muito egoísta, Vera. E um manipulador talentoso. Essa é a parte que eu tenho que ter dó de você? Ter pena? Sim, e por que não? Porque ele me traiu com você, Ana. E você fez o mesmo. Então estamos quites. Tá, já chega. Vamos. Tomar um chá ou fazer exercício. Olha, eu não quero fazer mais nada. Vera, espera aí. Não vai embora assim. Eu sou culpada, mas você também é. Quantas vezes eu tenho que me desculpar? E por quanto tempo mais eu tenho que tentar? Quanto tempo? Vera, isso é pra você. A Zina me pediu pra te entregar. Pode ficar. Bom dia. Alguma coisa pra mim? Sim. Eugênio. Ah, Vera, como vai? Eugênio, eu queria... Olha, eu sinto muito, mas eu tenho que trabalhar agora. Olá, bom dia. Posso? Obrigado. Vera, que mal que te fiz? Por que você tá sem carro? Posso te dar uma carona se você quiser, Vera? Posso ajudá-la? Eu não sei, eu tô decidindo. Pelo visto, você é mestre em escapar quando eu apareço. Pode pegar pra mim aqueles biscoitos, por favor? Três. Você não deveria rejeitar um homem que só queria apaziguar as coisas. E uns croutons também. Uhum. A gente é adulto, Vera. E bolinhos de açúcar, por favor. Quando é que eu posso te fazer uma visita? E torrone. Uhum. Eu não vou tocar em você. E umas rosquinhas frescas também. Você sabe que eu amo rosquinhas. Eu não ligo para o que você gosta. É mesmo? Tudo isso ficou 17,24, por favor. Obrigada e volte sempre. Vera. Você roubou uma padaria ou o quê? Ana. Eu fui até o trabalho do Eugênio para poder explicar tudo e ele nem quis... escutar o que eu tinha pra falar pra ele. O que eu faço com tudo isso agora, Ana? Só jogo fora? Imagina, se não passar de 5 minutos, dá pra comer. Olha só, Ana. Quando eu tava saindo de lá, eu encontrei o Dennis. O destino. Não é destino nada. É estranho, não é? Eu mesma quis encontrar com ele na rua tantas vezes. Eu sempre achava que iria vê-lo com você. Por quê? Não sei. Pra ficar do seu lado. Pra que ele nos olhasse e comparasse também. Não seria capaz de ignorar o quanto eu sou. Bonita, inteligente. Mas nunca aconteceu. Pois é, você queria encontrar ele na rua e isso nunca aconteceu. E eu encontro ele em tudo quanto é lugar. É, eu falei que era o destino. Você é praticamente um ímã de problemas, Vera. Uhum. Eugênia, ele precisa de... Precisa de quê? O que todo mundo precisa aprender.
Tudo na vida tem um preço a ser pago. Olha... Nada aconteceu entre o Eugênio e eu. Mas podia ter acontecido. Eu consegui sentir isso. E aí o Denis apareceu e estragou tudo. Ele tem o dom de destruir tudo aquilo que toca, Ana. Calma. Tudo vai acabar bem. Eu não sei como, mas vai acabar bem. A dor vai diminuir. E a esperança voltará a brilhar. Mais uma vez. E ela será da cor do mar. Eu queria correr. Mas ficar de pé já seria bom. É pra já. Vamos lá. Eu amo você. Você vai me pedir pra fazer a cirurgia? Sim. Faça por nós dois. Por que você tá aqui? A Vera já tá vindo. Por mim, tudo bem. Bom saber disso. Engraçado você falar isso, mas já pode ir. Não vou sair. Não se esqueça que você trabalha pra mim. Denis, se recomponha. Senão vai acabar se arrependendo do que vai dizer. Não vai, não. Se ele se arrepender, vai superar como sempre faz. Vera, eu não chamei ele aqui. Eu sei. E eu acho ótimo que nós três estamos aqui juntos. Eu tô cansada de provar pra você que quero ajudar. De evitar você. Continuar te amando e tentando continuar com a minha vida normal e confiar em outra pessoa. Vera... Eu não sou um monstro. Você me desperta muito desejo. Chame como quiser, amor, hábito, mas eu não posso viver sem você. É? É sério, Denis? E foi por isso que você veio aqui me contar isso na frente dessa mulher? Pelo visto, você não é um monstro mesmo. O que faremos daqui pra frente? Nada, Ana. Finge que ele não tá aqui. Um fantasma. E fantasmas desaparecem ao amanhecer. Não dá medo. Eu não sinto mais medo. O que está fazendo aqui? Esse é o meu grupo de apoio e aqui estão suas flores. Se quiser que eu cante, primeiro tem que falar comigo. E ela nem sabe cantar, é pior que eu tocando gaita. Se você não aceitar as flores, eu vou começar a comer elas todas. E aí vão pensar que você tá cercado de malucos. Talvez eu seja um. Por enquanto, só você sabe. Mas quando eu começar a comer, todos vão achar que você também é. Você tem que sair comigo. Quer dizer, você não tem, mas por favor, saia comigo. E se eu te disser que não? Vai levar o buquê de volta? Você já esqueceu? Vou começar a cantar. Thank you.
Oi, papai. Tá bom, eu tô indo. Vamos sair, Vera. Por que a mamãe fez isso com ela mesma? Me escuta, minha filha. Eu pedi o divórcio a ela anos atrás. Ainda nem conhecia a Tatiana. E a sua mãe me falou que tínhamos uma família, uma filha. E então a sua mãe arranjou um amante. Mas ela disse que ainda seríamos parceiros, que éramos amigos. Papai. Papai, eu... Eu lamento muito por você. Eugênio! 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 Cadê ele? Sei lá, ele chegou, se arrumou, talvez esteja com alguma garota. Mas que garota? Mas que garota? Não tem garota. Se tivesse, eu teria sentido. Agora é melhor a gente respirar, se acalmar, talvez chorar um pouquinho, sei lá. Pelo amor de Deus, você tá totalmente abalada. Ana, por favor. Diz pra ele, por favor, que não foi culpa minha. Eu tava indo encontrá-lo, mas a minha mãe quase acabou com a própria vida e eu tive que ficar com o meu pai. Ana, explica pra ele. O meu pai ligou e aí eu esqueci de todo o resto. Ana, por favor. Ana, eu imploro. Droga. Tá, só um minuto. Pra você. Alô? Tá bom. Ei! Vai reto, esquerda e esquerda de novo. Olha, eu tenho que dizer uma coisa. Não é nada ruim. É que eu vou precisar ir embora. Eu só queria te perguntar. Você e Ana... Faltaram algumas variações do nome da sua irmã. Você e o Sergei podem cuidar dela pra mim? É claro. Obrigado. Mãe, se tem alguma coisa pra me contar, eu tô totalmente aberta a te ouvir. Eu não posso te perder. Você não entende? É que eu... Você o quê, mãe? Vera, a mala que ele fez naquele dia do divórcio ainda está perto da porta. Eu me sinto muito... Filha, eu estou com tanto medo. Não, mãe, não. Não precisa ter medo. Você sabe. Você sabe. Tenta recomeçar uma vida nova. Lembre-se do seu verdadeiro eu. Eu te amo. Deixa o papai ir. Deixa ele ir.
Obrigado. Ana, você tá me ouvindo? Água. O quê? Eu... tô com muita sede. Água? Tá, eu vou buscar. Água. Água! Eu preciso de água! Alguém me dá água! Ela acordou! Alguém! Pode sair, pode sair. Tá me ouvindo? Sim. Tá vendo? Sim. Preciso te avisar, seu pesadelo apenas começou. A primeira coisa que você sentirá será dor. Não precisa ter medo, mas pode ser insuportável. Entendeu? Faz cócegas. O que disse? Faz cócegas. Hã? Tio Misha, eu não fiz nada. Prestem atenção. 10 horas depois da cirurgia, a paciente já recuperou a sensibilidade. Então, é assim que você passa suas noites sozinhas? Oh, que medo. Eu não sei como faço pra te assustar de verdade pra você nunca mais voltar. É só ser direita comigo, assim eu nunca mais volto. Eu acho que eu já fiz isso em alto e bom som, não fiz? Eu só não quero que você me faça de idiota. Eu não te acho um idiota. Eu acho que você é bem esperto. Como qualquer outro bom manipulador. Você costumava gostar disso em mim. Sim. Eu cheguei a amar você. Só que eu não conhecia você de verdade. E não conhecia a mim mesma. Você já pode levantar e ir embora daqui. E pra sempre. Você vai se casar com a sua princesa e nunca mais vai aparecer na minha vida de novo. Mas antes de ir, eu queria que você respondesse uma pergunta. O que tinha de errado em mim, Dennis? Você era muito boa. Vera, eu vou te contar uma coisa que eu nunca contei pra mais ninguém. Eu sou prisioneiro de mim mesmo. Sentenciado aos meus medos, às minhas fraquezas. E às minhas ações. Como qualquer outro homem, você entende? Talvez seja por isso que, depois que me divorciei da Ana, de estar com você, de repente me senti à vontade. Eu perdi a necessidade de ter que provar qualquer coisa pra qualquer pessoa. A gente te amou muito pelo que era.
Nenhum homem está pronto para assumir a verdade. Não basta. Achamos que precisamos provar o nosso valor em tudo que fazemos. Cada segundo do dia, todos os dias, o tempo todo, você me entende? Eu sinto pena de você. De verdade. Você nunca mais vai me ver. As chaves. Eu exorcizei esse fantasma. É o novo? Sim. Tá tudo normal. Eu disse que tá tudo bem. Sergei, o que tá acontecendo? Cadê a minha irmã? Tá aqui. Tá tudo bem. Vem pra cá. Pega uma xícara pro meu irmão. Não se preocupe, ele não vai ficar muito tempo. Mas tem xícaras aqui. Pega a xícara e o pires. É por ali mesmo? Aham. Thank you.